vinha para vocês diretamente da... Das Arábia. Das Arábia. Como que é que faz, Ninho? Gente, vamos começar, gente. Hoje vamos explicar o prato. Sim, hoje é comida internacional para vocês, tá bom? Fica aí, compartilha, curte, vamos interagir, tá bom? Espero todos vocês, ok? Pega aí, mana, o celular. Abaixa aí seu celular. Tá interagindo. Vamos lá, interagir com vocês. Vamos lá. O Wagner Montovani já tá aí. Elisete, gente. Elisete. Oh, eu vou ligar o YouTube agora, tá? Então, vamos lá, gente, interagir. A gente tá na Arábia. Por isso que a gente tá com esse modelão. O prato de hoje não tem nada a ver com o Brasil. Nem os produtos são brasileiros, tá bom? Boa tarde, Elisete. Janaína, até um beijo. Fica aí, convida os amigos, gente. Vai ser muito divertido ficar com vocês, tá bom? Beijo, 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 gente. Agradeço a participação de todos. Espero que todo mundo entre para interagir com a gente, ok, produção? E eu aqui nas Arábias, só no modelão. A gente está diretamente do YouTube. Também, YouTube. Olá, YouTube! Aí, galera do YouTube! Francamente no YouTube, é isso? É, não. A página Francamente. Isso, é. Não, não é do Francamente. Ó, página no YouTube, meu canal. Vai lá, se inscreve, toca o sininho, curte. É, faz tudo lá pelo YouTube, galera. É youtube.com/VaniFranco. Vani com Y, tá? Olha, já tem 56 pessoas lá pelo YouTube. E aí? E vocês aí? Maiara Santana! Olha! Wagner, daqui a pouquinho tem uma surpresa pra você, hein? Agradecido já de mão, hein? Tuca Zago! Olá, minha irmã! Eu tô aqui na Arábia! Qualquer dia apareço no Brasil pra gente se ver, tomar aquela cerveja no não é, é boteco. Não, lá no negócio da garagem dela não é boteco. Ah, esqueci o nome. Ah, não sei. Butiquim. É, o Butiquim da Tuca. Deixa Boa falar, tarde. Fala aí com todo mundo. Gente, o prato hoje é internacional. E a mana conseguiu um Masterchef. Sim, trazer os produtos, né? A gente encomendamos, conseguimos, né? É. Ligamos lá, entramos no site para pedir o produto, que não é brasileiro, né? Vem de fora esse produto. Outra coisa que eu vou perguntar para vocês. O som tá bom? A imagem tá legal? Dá um toque aí pra gente dar uma melhorada se caso não tiver legal. Tá? A gente vai falar bem. O que não pode alto. Ajudar é nós, né? Ó, o Marcelo Mendes, do Tevila aí entrou. Oi, Marcelo. Olá, Marcelo. Vem para as Arábias com a gente. Vamos começar então, ó. O batuque na cozinha pra vocês, gente. Vamos. Gente, o batuque na cozinha. Vou falar pra vocês. Os produtos que a gente vai usar não é brasileiro. Pode ter mera coincidência, mas não são brasileiros, tá? Vocês podem falar assim, não, isso daí não é, isso daí é tal produto. Mas não é. É um produto internacional. Não veio, não é do Brasil, não é dos mares do Brasil. É de fora, tá bom, gente? Vamos começar. Foi o Joclon, um Masterchef da Arábia, que a gente fez contato com ele. E ele mandou pra gente os ingredientes. Muito obrigada, Joclon. Pra ver, demorou uns 60 dias pra Peraí, chegar. Peraí, eu vou ali arrumar o meu lenço, porque eu não vou fazer com lenço assim, das Arábia, né? Demorou uns 60 dias pra chegar, gente, mas chegou. Tá aqui um dos ingredientes, olha. Eu vou ali arrumar o meu lenço pra vocês. Nós vamos abrir pra vocês. Um dos ingredientes nós vamos abrir. É, Maiara, tá tudo ótimo. Gente, não deixam de assistir. É, a nossa Masterchef atual hoje é a Ninho Zago, que fez, olha, entrega e tal. Fez o um contato lá com o Joclova, né? Isso. E ele mandou esses lenços para nós. Mandou... Os gente, temperos, condimento. Eu fui só arrumar, porque como eu vou mexer com cozinha, então vai me atrapalhar. Então eu já vou fazer uma linha carne, né? Olha que lindo. Tá bom? Tá. Vamos lá.
Então, olha, vou começar, mana, eu vou ligando aqui, porque é uma coisa light, né, também. Com certeza, nada de óleo, nada de nada. Então, gente, vou ligando aqui. Vou começar pelo vai explicativo. Pelo o produto. Esse tá? produto chegou ontem, era umas 3, 4 horas da madrugada. Isso mesmo. Aí eu vou mostrar pra vocês como que é esse produto. É, depois, gente, vai ter o sorteio também, tá? Do produto, quem curtir, compartilhar, vai ter o sorteio. Esse produto é caríssimo! É um peixe, mas ele não é brasileiro. É um peixe que veio da... Como que é o nome? Ai, você tem que contar escrito aí? Arábia Saudita. Arábia do Mar Vermelho, tá, gente? Do Mar do Rio Vermelho. O abridor. Então, gente, vou explicar pra vocês, ó. É, esse peixe, ele é do Mar Vermelho, tá? Ele já é pescado assim, eu vou mostrar pra vocês, ó. Ele é pescado assim, o nome do peixe é nave. Ele já é pescado assim, ele já vem dentro, tá? Deixa igual uma concha. Bem aqui, mostrar bem pra vocês aqui, bem pertinho, tá? Por que que a lata vermelha assim, Ninho? Porque é do Mar Vermelho. Porque é do Mar Vermelho e já é pescado desse jeito, gente. Gente, é igual uma concha. É concha, né? Que vem uma pérola. Ó, Fernando diz, eu quero, vou. Compartilhem, curtem, que vocês podem ganhar uma nave, né? Um peixe nave. Peixe nave. Isso, ele, assim, é a concha, né? Aí vocês abrem a concha, tem a pérola, né? Isso. Aí aqui é que nem uma concha. Eles são feitos assim no mar, os pescadores já tiram assim do mar, entendeu? Eu tô falando com o YouTube e tô falando com o Facebook também. Tá bom? E tá tudo quente aqui. E aqui já tá quente. E tá um friozinho aqui na Arábia. Então eu vou tirar, né? Nossa, pode até ter uma pérola aqui dentro, né? Porque é muito caro também, gente. E vai ter o sorteio. Quem curtir, compartilhar, vai ser enviado, tá? Via Sedex pra vocês. Tá. Esse abridor também, a gente compra, tá vendo, gente, ó? Ó, Fernando Mestre Sala tá perguntando, nossa, já vem assim na lata? Sim, ele é pescado já assim, entendeu? É que nem uma concha, entendeu? Já é pescado assim dentro, tá entendeu? Bom? E essa, ó, e esse abridor, vocês não encontram no Brasil também, é na China, a gente encomendou esse abridor, tá bom? Vamos lá abrir. Gente, a cozinha internacional, desculpa, é o mestre Joclo que mandou pra gente toda os ingredientes. Ai, como que abre isso? Tava difícil, viu? Gente, eu nunca usei esse produto, então eu nem sei como que abre. Desculpa aí a transmissão, gente, é um programa ao vivo, vocês tomem cuidado. Não, não, se caso cair a live, volte, tá bom? Volte. E se caso travar também, fala pra gente, travou, o som tá ruim, tá? Fernando, concorra, participa, gente. Mostra o pano de prato, o Fernando tá falando. O pano de prato é pintado à mão pelo aquele pintor, como que é o nome? Picasso. Ó, Picasso, tá? Ó, esse pano de prato é pintado... essas coisas que acontecem, gente, é porque o programa é ao vivo e o telefone. Ele acabou de ligar pra gente, o Joclan! Acabou de ligar pra gente. Bom, então, gente, não é olha. Eu achei muito engraçado, ó, porque tem 5 patinhos. E eu falei assim, eu quero só o urso, ele colocou, ele fez homenagem à Xuxa. Por isso que a gente tá morrendo, dos gente. 5 patinhos. Por isso que a gente tá morrendo. Entendeu? Mas foi o, como que é o nome? O Fernando, perguntando que você passou mal agora. Você passou mal. Ai, não, porque, olha, gente, na hora que eu vi... Olha, você ficou frustrada porque você pediu o urso. Eu até chorei agora. Você pediu o urso e... E vem um ursinho com 5 patinhos homenageando a Xuxa, não, 6, né? Porque eu tava perdido aqui, ó. É. Tá vendo? Gente, esse tem... é o pano de prato. Tem então, um abridor chinês aqui em casa. Ai, a Mayara fino, tá falando. Que fino. Podia ter emprestado pra gente, mas o nosso tem que ser árabe. Então, aí a gente, é porque a gente é patrocinado, né, gente? A gente tem patrocinadores. Joclo Van Dam, tá? É, o Joclo, ele é um master chef
É muito renomeado lá nas Arábias, e ele fez contato com a gente. E aí o que que acontece, galera? Ele mandou esse peixe-nave diretamente das Arábias. Ó, pode deixar que eu tire pra você. Fala aqui, ó. Ai, por favor. Vou tirar. Gente, deixa eu coisar assim, acho que eu vou botar minha maquiagem. Tanta emoção de falar da pintura de Picasso. Nossa Senhora. Ai, a gente, olha, fiquei revoltada agora. Vai fazer duas porções, porque ele multiplica, né? É, e ele multiplica, gente. Esse, é, tem que fazer, acho que duas porções. Não, uma só, né? Porque eu não posso comer, né, gente? Porque assim, pra fazer esse prato, eu tenho que ter um preceito. Eu tenho que estar de jejum, né? Porque assim, como é peixe, uma coisa religiosa, eu tive que ficar de jejum. Entendeu? O que é isso? É o nave. Ah, é o nave, ó, gente. Esse é o peixe nave. Acho que não dá pra ver. Eu vou mostrar no YouTube, pra vocês. Não, ali dá pra ver, aqui não. Vou mostrar pra vocês. Olha, esse é o peixe nave. Esse é o peixe nave. Ó, ele é enorme. Nem dá pra ver o prato direito, porque tampou o prato inteiro. É. Nossa, olha. E ele é consistente, né? Consistente. Bem durinho, né? Aí vamos fazer agora o... Fernando, deixa eu fazer uma outra pergunta. Pode falar, Fernando. Você vai estar concorrendo já a essa... Isso mesmo, ó. Ao esse peixe nave. Tem que compartilhar, curtir. Vai vendo aí, viu? Gente. Agora, cadê o negocinho pra mim fazer aquele negócio? Ó, isso aqui é o outro produto, tá? Que chegou ontem, né? 3 horas Sim. da tarde. Chegou. É aqui que eu vou fazer chegou o negócio? Chegou o quê? Aqui, ó. Não, o negócio pra mim fazer lá. Aqui. Ah, tá. Ajudante, gente. Deixa eu ver. Agora, gente, sabe, aí teve um produto que estava na internet que o pessoal tava criticando demais. Aí eu falei, aí perguntei pro chefe, falei assim, chefe, eu quero usar aquele produto, né? Pra ver se é bom. É, eu gostei, entendeu? Fernando perguntando, qual é o molho que veio dentro do peixe? O molho? O molho de ostra. O molho de ostra veio, é. Que, tá bom? Porque como ele já é pescado junto, né? Isso, dentro. Agora, gente, chegou esse produto da China, tá? Que tava saindo boatos em Facebook, YouTube, tá bom? Esse, gente, ó... Não sei se vai dar pra vocês verem. É aquele ovo que é com casca. Sabe? Esse ovo, ele já vem com... A casca dele é de papel. E o papel é reciclável, tá bom? O papel é reciclável, tá? Esse ovo, gente, ele é muito caro. Olha como que ele vem. Ele vem numa caixinha... Com algodão tirado da ovelha da China, tá? E esse ovo, ele não é colhido da galinha, ele é plantado. A casca dele, você coloca numa planta, pode colocar até na planta de casa. No vasinho, gente, no vasinho. E ele é plantado, tá bom? A casca. Vamos lá. Tem que tomar muito cuidado. Ó, tem que tirar... Os algodão, que esse algodão veio da ovelha. Não é ovelha cantor, viu, gente? É ovelha animal. É. E não é ovelha do Brasil. Você quebra pra mim, por favor? Não. Quebro. Vou quebrar pra vocês verem. Ó, tem outro produto também que é comestível. Olha, né? Como ele veio muito, ficou. O que foi? Ficou muito tempo. Que gente, é assim, ó. Ele ficou muito tempo no navio. Gente, eu vou ligar lá pra reclamar. Não, fala pro Dioclo que esse ovo é podre. Ai, que eu acho que ele ficou muito tempo no navio. Minha nossa, vê o outro. Ai, desculpa, gente. Olha, ao vivo acontece essas coisas mesmo. Eu espero que dê certo hoje. Vamos, ainda bem que a gente tá fazendo ao vivo pra eles lá. Olha, eu acho que o Joclo, ele mandou dois. Eu acho que ele mandou dois por causa disso, gente. Vamos ver. Oba, esse aí bonitinho. É. Então.
aguado, pode, né? Ver que ele não é igual o ovo de brasileiro, né? Ele é um ovo, né, meio aguado, meio... É. E ó, pega, já planta pra... Daqui um ano, essa daqui vai dar outro, gente, ovo. Gente, tá vendo essa casquinha? Que é de papelão, né? Porque é um ovo plantado. Peraí, mana. Nós vamos pôr na plantinha pra poder, daqui um ano, né, Aninho? É. Olha, daqui um ano, a gente vai colher para poder fazer outra receita igual a essa para vocês. Vou pôr aqui no meu vasinho, porque eu não sou besta, né? É. Isso aqui é caríssimo, raríssimo. Então eu vou pôr aqui. Tem outra coisa também, gente. Tem as plantas comestíveis. Ó, essa daqui é uma planta também comestível, tá? Ó. Pra vocês verem, tá bom? É de Taj Mahal, essa planta. Quem usou isso daqui foi... Como é o nome daquela música de Taj Mahal? Que ela usou como buquê de flor do casamento dela, tá bom? Ai, gente, a gente não sabe o nome das pessoas, mas... É complicado, eu sou péssimo em guardar nome. Olha, gente, quem entrou na nossa live, o mestre Masterchef Choclon. Cadê? Ele, olha aqui, ele entrou. Ah, ele entrou para verificar se a gente estamos fazendo a receita dele correta. Tá bom. Mestre Joclo, obrigado. Outro produto que a gente vai usar, gente, é para... Como que é? Empanar o peixe nave, tá? Polvilhar. O ovo, ele é da China, que vem com casca, e essa casca é plantada. Aqui vocês podem achar e falar assim, é uma farinha. Não é uma farinha, tá? É areia do Saara. Ó, nossa. Areia do Saara, tá bom? Gente, olha, veio um pouquinho porque é difícil, demorou. Areia do Saara. Tá bom, gente? Vou passar aqui pra você, pode deixar. Agora eu vou preparar aqui, vou ajudar a minha mana a preparar o peixe. A gente Esse faz assim, ó. A gente pega o peixinho, mexe assim com o ovo, assim, com o dedo. Não pode ser com colher. Tem que ser com porque o dedo. Porque se for com colher, machuca, né? É. E a nossa mão. E esse daqui hidrata também, tá? Tem que ser com o hidrata dedo. Hidrata a pele, ó. Olha, minha mão tá hidratadíssima. Porque é uma coisa natural, né? Isso. Plantada. Isso. É, então não pode pôr alumínio. É, porque é igual quando a plantação, né, daqui. Tem que ser com o dedo. Tem que ser com a mão, né? Não, não pode usar nada. O peixe, gente, a gente vai fazer o que faz aqui, né? Passa o peixe no alumínio. Uma coisa empanada, meu Deus. É. Se fosse eu, então... Peixe no ovinho tá desmanchando, mas é normal, gente, ele desmancha mesmo. E depois a gente pega e joga, não dá pra virar, a gente joga areia do Saara. Areia do Saara. Areia do Saara. O que é isso aqui? É o sal, o sal do mar? Isso. Pra fazer o quê? Não, isso aqui não é sal, não. Não, isso aí é a nossa sobremesa. Ah, tá. Tem a sobremesa também, viu, gente? E vamos compartilhar, curtir, tá, gente? Ó. Vamos compartilhar, curtir para o sorteio do peixe nave, ok? Diretamente. Peixe nave diretamente da Arábia. Das Arábia, ok? Mestre Joclon. Mestre o quê? Joclon. Joclon, tá bom? Olá, Demilson. Beijo, Brasil. Beijo, Itália. Boa noite, Itália. Juliana Siqueira. Então, ó, entra no sorteio, ó, peixe nave, tá? Entra aí, compartilha, interage com a gente. Peixe nave. A gente vai sortear pra vocês e vamos, se for aqui perto, a gente vai entregar na sua casa. Agora, se for longe, a gente manda por Sedex, ok? Beijo, produção. E agora, mana, o que a gente tem que fazer? Chapa quente, ó, tem que ser na quente, chapa, né? Delícia, tá quente aqui. Tem que ser na chapa, a gente vai pegar e pôr o peixinho empanadinho com areia de Saara na chapa quente, pra ele dar uma esquentadinha. E o que que acontece com ele? Ele multiplica, né? Multiplica, ele multiplica.
É uma coisa... Mariana Flores, você é um show. Todo mundo tava falando que a gente ia fazer arroz com ovo. Ai, arroz com ovo, miojo. Miojo, gente. Não, gente, a gente é fina. Somos chique. Sim. Fina, né, amor? É um tipo peixe. Fácil, né, mana? Um peixe que não seja brasileiro, né, gente? É. Por favor. Nem o meu sapato fala brasileiro? Não, nem o meu. O meu são tudo da Alemanha. Então... Meu irmão, quando foi pra Alemanha, ele trouxe sapato pra mim. Um beijo pra Anderson Zago, Antônia Zago também, a Tuca Zago tá aí na live, curtindo com a gente. E olha o sorteio, hein? Galera aí do YouTube que tá ligado, sorteio pra vocês. Galera aí do Facebook, olha, Cá Santos entrou. Hoje tem... Top trans! Às 21? Às 20 horas. É às 20 horas? Às 20 horas. Pelo TV no Esporte, gente. Cá, sucesso pra você. Semana passada foi maravilhoso, essa semana também vai ser. Acabando aqui, depois a gente vai ficar aqui, né? E a gente vai dar uma passadinha lá em Cá Santos. Vamos lá visitar o seu estúdio. Ok, gente, agora você agora já tá pronto. Agora a gente tá uma viradinha no peixe, tá? Já está quase pronto. Né, produção? Gente, não dá pra vocês verem aí, mas eu pus um, multiplicou muito aqui dentro da panela. Ele ficou enorme. Dá uma porção pra 30 pessoas. É, pra 30 pessoas. Ele ficou enorme, porque você foi... Se você vai fazer um almoço na sua casa, um jantar... Olha, uma acho que meia. Cadê? Acho que meia lata, ah, né? Meia concha. Isso aqui é uma concha, não é uma lata. Eu não considero como uma lata, gente. Isso aqui é uma concha, porque é tirado do mar, assim. Entendeu? Então, acho que meia lata dá pra 30 pessoas, tá? É, uma lata inteira dá pra 60. Porque, olha, vocês viram? Eu pus ele aqui, ele pegou o espaço inteirinho. Tá cheio aqui dentro, gente. É. Tá cheio. Não dá nem pra virar, porque senão vai derrubar. É. Tá bom? E não esquece, compartilha, curte... Interage aqui com a gente para ganhar o peixe nave. Como nós somos chique, bem, nós vamos fazer aquele prato decorativo, pouquinho, né? É. Porque eu não vou pôr tudo que tá aqui na panela, vou pôr só um pouquinho. É, vou pôr só um pouquinho aqui para mostrar. É, porque vocês. Assim, prato gente fina é aquele pouquinho, né? E a florzinha. E a florzinha. Do Taj Mahal. Do Taj Mahal. Que é, eu esqueci o nome dela, que casou com um buquê dessa flor. Entendeu? Aí você pega como que é o nome disso? Manjericão. Manjericão? Ah, isso aqui é brasileiro. Isso. A única coisa que é a gente consegue... É o toque brasileiro. É o toque brasileiro, é o... Como que é? Manjericão. Manjericão, tá? Que é pra olho gordo, sabe? Algumas coisas. Serve o manjericão, tá bom, gente? Então, esse é o prato. Vamos... Vai para mostrar o prato já? Pode mostrar o prato lá. Vamos mostrar o prato. Ai, não tem um azeite, assim, para jogar assim? Não tenho. Mas não... Ah, tem. Acho que não. Para fazer um desenho. O povo usa. Mas se não tiver, deixa, gente. Não, não tem. Eu não esqueci de falar para ela do azeite. É, tá, ficou lá embaixo. Bom? Tá lá no terceiro... No sótão. Ó, gente, esse é o prato, tá? Ó, pra vocês do YouTube, esse é o prato, né? Não posso virar, senão vai cair tudo. Ó, esse é o prato, tá bom? Esse é o peixe nave que vem dentro de uma colcha. Agora vamos lá, gente, pra sobremesa. A sobremesa é uma coisa maravilhosa. Brasileiro. Uma coisa brasileira, tá bom? Logo que a gente já fez tudo das Arábias. É, agora a gente vai para o Brasil, né? É. Pode fazer, mana. Mas você quer ela amassada ou cortada em fatia? Amassada, né? Amassadinha? Ó, vocês pegam uma banana, tá? Uma banana, ela não é... Como que é o nome dessa banana? Banana nanica. Banana nanica. Aí vocês amassam, tá? Nossa, tá duro. Aí vocês amassam a banana nanica. Mas tem que ser... Você sabe que tem um jeito de amassar, né? Isso, tem um jeito de amassar. Você vai fazendo assim, ó. Bom? Sim. Aí você ajunta, ó. Vou mostrar pra vocês. Aí vocês amassam, ajunta.
Amassa, ajuda. Amassa, ajuda. Isso é um prato muito difícil de elaborado também, viu? Sim, é um prato que é muito difícil as pessoas fazer. Muito porque... difícil. Tem muita gente que não gosta, ai, eu vou na feira, vou lá comprar banana, ai, só pra deixar. Tem gente que deixa a banana de enfeite na mesa. Aí você amassou, né? Aí vocês já fazem um desenho no prato mesmo. Vocês fazem um desenho no prato, tá bom? Olha, a Ana Maria está perguntando, dá mesmo para 30 pessoas, meia lata? Dá meia lata para 30 pessoas. 30 pessoas é um jantar, um almoço entre família. E como é uma coisa caríssima, rara, é. Rara, então não dá para você usar esse numa peixe-nave deve ter aqui umas 30 dessas, como que se diz? É concha, né? Isso. Deve ter umas 30... Assim, no mundo? Sim. Por ano, né? É. Gente, agora eu vou usar um açúcar. Mas aqui... um açúcar qualquer. É, não é um açúcar qualquer. Esse açúcar aqui, gente, ele veio também da Arábia. Entendeu? Da Arábia. Aí eu vou e jogo em cima dessa bananinha nanica pra decorar. Tá? Muito bom. Olha, a Ângela Alves diz que está com água na boca. Ai, que bom, Ana. É, Cá Santos disse, eu quero a comida. Ai, vamos levar para você no seu programa. Mayara Santana tá falando que a sobremesa é gourmet. Ó. É, gourmet. Tá bom, gente. Aí eu fiz uma decoração no prato. Fernando, o meu sapato ultimamente nem tá falando. Ah, gente, isso aqui é para comer? O senhor é quase multiplicações de peixes. É, então, por isso, né, gente? Deixa eu lavar a minha mão, porque isso aqui hidrata também a mão, então tem que ficar lavando. Agora, detalhe, como se deve comer esta banana? Uma coisa... Mostra lá o enfeite do prato. Gente, olha, a banana é facinho, tá? Gente, não presta aprendeu... atenção no desenho que eu fiz no prato. É. Olha lá. V e N. Vani e Ninho. Tá bom, gente. Galera, olha. Agora. Estão perguntando aqui, Maná. É, essa açúcar, né? Que você jogou aí dentro das Arábias. É uma açúcar refinada. Ela pode pôr uma açúcar brasileira? Ah, eu não sei se vai ficar o mesmo gosto, né? Porque muita coisa misturada Brasil com Brasil não combina. Então, eu fiz uma mistura de Brasil com açúcar das Arábias, tá bom? E agora, gente, pra fazer uma sobremesa, como que eu falo, gente? Ai, tô tendo uma bebida, coisa. Um drink. Um drink, eu vou explicar pra vocês. Peraí que eu vou pegar a água lá aqui. Tem que ser nesse copo chique, né? Ó, gente, essa água, ela também não é brasileira, tá? É uma água, a Amanda vai falar. Essa água é uma água que veio lá da Inglaterra, que a rainha bebe, tá? E é uma água muito sofisticada, tudo. Lá embaixo. E tá lá embaixo. Ah. É, mas... Mas não tem. Isso. Vamos e a gente vai jogar aquela açúcar... Refinada, que não é refinada brasileira. Refinada da Arábia, na água. Lá nas Arábias, gente, esse drink, ele acalma as pessoas... Tá? Na água da rainha, né? Isso. Água da rainha é o nome dessa água. Sacanagem. Ninguém me convida pra comer. Renato! Pelo amor de Deus. Olha, água da rainha... Aí eu tava vendo aqui o forno, gente. Água da rainha com açúcar da Arábia. Então, gente, é assim, ó. Aqui no Brasil, as pessoas usam muito essa água... Quando falece alguém, ai, dá água com açúcar. A pessoa fica nervosa, dá água com açúcar, né? Sim. Lá não, isso daqui é uma água. Água da rainha. É pra dormir. Acorda as pessoas. Ela acorda bebendo essa água. E dorme. E dorme bebendo essa água. Também, gente, hidrata a pele. Rainha. Outra. Lady Dine tomava banho com essa água. Da água. Entendeu? Tá bom. E a Rainha Elizabeth agora bebe pela manhã. Tá aqui, ó. Antes de dormir. O nosso prato, né, de entrada. A sobremesa e... Vamos mostrar, mana? Vamos. Ó. Ó. Gente... Tá vendo que a água é, ó, olha, cristalizada. Prato, a sobremesa... Não muda a cor da água, gente. Olha, pode ver, não muda. Fica cristalina a água, ó. Agora nós vamos deixar vocês com água na boca. Porque nós vamos provar essa delícia. E
eu estou muito feliz. Mas antes, nós vamos mostrar algo que ganhamos. Ai, peraí, gente. Algo que ganhamos, que também veio importado do Japão, certo? Que o nosso amigo, meu marido, amigo do Ninho, comprou pra gente. Veio, ele fez a encomenda pela aquele AliExpress e veio pra mim e pra ela. Que é o Olá, nosso, gente. O nosso arquinho. Olha o nosso arquinho. Agradecido, Wagner. Ninho pelo carinho, tá bom? E Vanderleia. Obrigado, Wagner. Ele sabia que a gente ia fazer o programa, aí ele nos deu de presente. Ninho Zago. Galera, vocês estão ligados aí? Antônio é Caio Zambrosio. Daqui a pouco a gente vai conversar. É, essa sobremesa, mana, tem um jeito de comer. Não pode comer com garfo, né? Com certeza. Não pode comer com a mão. Tem que comer como, gente? Com hashi, que fala hashi. Isso aqui vocês conhecem como hashi. Só que lá nas Arábias, se come essa sobremesa e se fala cunhã. Cunhã. Então a gente vai comer com cunhã a sobremesa e o peixe, é claro que eu vou querer provar essa delícia. Com certeza, provar porque mesmo. Esse peixe nave, gente, só, olha, sobrou pra minha família toda vai comer, porque a gente usa só meia lata. Então, mas se você guardar, ele dura até quinta-feira que vem. É? Isso, ele dura até quinta-feira. Ah, mas não vai durar, mana. Não vai durar, porque isso porque é daí você pode marcar pra família vir aqui na sua casa domingo. É maravilhoso. Um almoço em família. É, então. E se deixar até domingo, vai ficar, pegar mais gosto ainda, né? Do tempero. Entendeu? Galera, eu vou trazer vocês aqui, ó, bem pertinho da gente, pra gente saborear essa delícia. Olha, vocês vão saborear comigo essa delícia. Que é maravilhosa, né? E a sobremesa também. E essa água da rainha. É claro, a água da rainha, né? Vamos comer? Vamos provar? Já como que tem que fazer pra ganhar latinha, mana? Compartilhar, curtir. Latinha não, desculpa, gente. Latinha é uma concha. Uma concha. Que vem com o peixe nave dentro. Mostra lá. Pera aí. Peixe nave. Ó. Eu não vou comer porque eu tô de jejum, tá? Pra fazer esse prato tem que estar de jejum. E pior que tá mesmo. Ó, esse, pra você ganhar esse peixe nave que vem dentro dessa concha, é só curtir e compartilhar. Aí já tem bastante gente interagindo. 900 pessoas. Quantas pessoas terá que curtir? No YouTube tem 32, porque é pouca, então, mas aqui já tem 900. Curtiu. Aí a gente, na hora que acabar a live, a gente vai ver quem curtiu, quem compartilhou e vai levar esse peixe nave dentro dessa concha maravilhosa. Maravilhoso, eu quero! Do Mar Vermelho. Ai, eu tava quase não fazendo esse sorteio, gente. Okay. Tava quase não fazendo isso. Aí você entra no inbox e manda seu endereço pra gente enviar pra você que está longe. Quem está perto, a gente vai na sua casa entregar o peixe nave. Ei, por que não fazer pra vocês a receita, né? Isso. E comer de novo. Ai, eu tô com fome, Ninho. Pode comer. Olha, gente, eu vou comer. Fique à vontade, mana. Esquecemos lá do YouTube. Não, YouTube, galera do YouTube. Não esquece, mas a gente vai mandar um recadinho lá pro YouTube. Isso. Compartilha, curte, interage com a gente, tá bom? Se inscreva. Pra ganhar o peixe clica nave. Clica no sininho. O peixe nave que já vem dentro dessa concha do Mar Vermelho. Ok, produção? Tipo, só acho. Vamos provar o prato agora? A maioria do pessoal do YouTube, eles não são daqui de perto. Então a gente manda pelo Sedex. Tá. Pra mandar o endereço. A gente entra em contato com vocês, né, mano, o telefone, a gente entra em contato pra pegar. Não coloca aí não, gente, o endereço. Renato disse, eu compartilhei. Entra no inbox. Charide disse, eu quero, compartilhe, Charide. Mariana, a galera toda que tá aí, daqui a pouco a gente vai interagir. Vou fazer vontade pra eles, gente. É muito bom. Muito bom mesmo. Muito bom. Eu não bom. Vou comer porque eu tô de jejum. Ó, essa florzinha é muito boa. Depois eu como ela. Mas, gente, que delícia. Mas como eu sou Ana Maria Braga, sou fina, depois eu como. Porque aqui tá cheio. Meia lata rendeu e a... Wagner,
Você vai jantar isso. Maravilhoso. Oi, voltamos. É leve, é saboroso. Sim, não tem gordura. Gente, não mude os ingredientes. Vale a pena vocês comprarem. Vale a pena vocês ir atrás dos todos os ingredientes e fazer isso que é maravilhoso. Maná, vamos provar agora a sobremesa? Olha, gente, que privilégio. Vou deixar tudo pra ela, tá? Ela vai experimentar. Que privilégio meu, estar provando essa maravilha. E ó, vamos lá. Que pena, Renato, você não está aqui pra comer. Que pena, gente. A gente tá marcando pra fazer, se ele mandar de novo pra gente esse peixe nessa concha, gente, de novo, eu vou marcar um jantar com os amigos que tiver online, entendeu? Como uma lada dá pra 30 pessoas, 60 pessoas, dá pra fazer, né? Vai falando, mana, vai falando, que tá muito bom. Com todo mundo que tiver na live. Faça essa sobremesa também, né? Pra os convidados. Pelo menos a bebida, você pode beber? A bebida eu posso. Olha, a bebida da rainha. Porque água é água benta, é água sagrada. Ainda com também, açúcar que não vem também do Brasil. A bebida da rainha. É. Você acha que ela não ia beber, gente? Eu não tenho coroa, mas eu tenho um coração que carrega uma rainha. Olha, delícia. Muito bom. Olha, bebeu tudo. Só veio um copo, viu, gente? Não, gente, é porque tem que virar de uma vez, entendeu? É. Porque ele hidrata já rapidinho. Ó a pele. Ó. Eu tomo sempre essa água. Vamos agora voltar aqui, tá? E aí a gente vai interagir com vocês agora e saber o que vocês estão achando. Renato Melodia, dando água na boca, tipo só acho. Produção, sacanagem. Eu não estava aí para provar e comer tudo. Mana, você esquece que você está lá no YouTube. É, a galera do YouTube. Ela vai pra lá e esquece vocês do YouTube, gente. Ela esquece. Gente, o que a gente vai fazer agora? Galera do YouTube. Gente, é isso, né? Agradecer, mestre Joclo. Mestre Joclo, muito obrigada. O patrocínio do nosso Picasso. Só que eu não gostei, né? Porque ele mandou uma homenagem à Xuxa. Porque ele achou que eu era loira igual a Xuxa, né? Aí ele mandou os cinco patinhos. Mais uma aqui perdida, porque acho que na música não tinha os cinco patinhos. Os seis patinhos. Mas adorei, o Picasso mandou a pintura no pano de prato pra gente, tá? Agradecer, mestre Joclo, agradecer nosso patrocinador Picasso, agradecer a todos vocês que estiveram aí. Agradecer a Tramontina por patrocinar os nossos talheres, sim, né? Os copos. Os copos de cristal. É, o pessoal da China. Sim, não, esse daqui não é, esse daqui é o Kulian. De onde veio? Da Arábia, todo mundo acha que é um rachim, tá. Mas é culhã. Tá. Gente, eu vou continuar comendo aqui essa banana que tá uma agradecer delícia. O pessoal lá do Mercadão, Kraisa? Isso, Kraisa que cedeu um cacho a de banana pra gente. Pra gente. Tá? Agradecer também. E outra coisa, vamos agradecer também aí, né, ao nosso amigo aí, aos nossos amigos do Tevila, né? Sim, o Tevila. Gente, sexta-feira, vamos lá, eu escutei aqui no ponto. Sexta-feira, às 21h30, tem um programa lá no Tevila Esporte. Ai, uma tal de Vani Franco. Vani Franco, e o programa dela então, é? Francamente. Então, eu espero todos vocês, gente. Sexta-feira, às 21h30, pelo Tevila Esporte, Vani Franco, francamente. Eu espero todos vocês, tá bom, gente? Venho de mão agradecer a participação de todos vocês que estão aqui assistindo pelo Facebook, pelo YouTube. E eu venho agradecer a todos vocês, tá bom? Um beijo, fica com Deus. Eu vou deixar com a Mana, que ela vai dar os agradecimentos a vocês, tá? Se você é dela, então é ela que fecha o programa. Beijo, gente. Fica com Deus. Considerações finais. Revejam, compartilhem. Não esqueçam. Nós amamos vocês. Estamos aqui fazendo esse programa pra vocês, trazendo essa culinária internacional de alta qualidade. Galera do YouTube, galera do Facebook, todo mundo ao vivo. Gente, nós é chique, bem. O que a gente pode fazer, né, Maná? Não é? Ó, beijo de luz. Agradecido pra vocês. A todos, gente. E olha, acho que pode alguma coisa se a gente deu risada, porque teve umas mensagens aqui
que a gente teve que rir. É. Porque a gente faz uma coisa séria pra agradar vocês. Séria, tá séria. Realmente, muito séria. E, ô, Ângela, desculpa, o miojo com ovo fica pra outra vez, tá bom? É, deixa que ela faz. É. Aí você faz e manda pra gente. Isso. O ovo com o miojo, tá a bom? A gente pode até fazer esse macarrão instantâneo, mas diretamente da China, né? Sim, não, a gente não vai usar nada brasileiro. É. Outra coisa, gente... Porque não... o povo daqui já tá acostumado a comer coisa brasileira. A frase dela é... Tipo, só acho, né, produção? A minha é... Pode vomitar que nós estamos nojo. Nojo! Não. Beijo, gente! Tchau! Fica com Deus! Ó!